19 anos apenas e muito talento. Vocação natural no volante de um carro de exibição ou de corrida? Com influência do pai, campeão brasileiro de rally de velocidade. Aliás, Toninho Genuim se aposentou para cuidar da carreira da filha, a única piloto do Brasil que compete no drift. O calendário de provas, a projeção para o futuro, as dificuldades para conseguir patrocinadores, os sonhos de Bruna Genuim. É nesta terça, no Balanço Geral.